O corpo de um homem foi encontrado no lixão da estrutural. Ronaldo Bispo, que tinha 48 anos, era gari no lixão. Ele foi achado morto nesta quinta-feira e, de acordo com a Polícia Civil, ele consumia diariamente bebidas alcoólicas e que, por isso, constatou-se que a morte foi natural. Um colega de trabalho disse que ontem ele estava com uma garrafa de cachaça na mão, provavelmente indo para casa, porém não resistiu e morreu no caminho.